A coleta de amostras do novo levantamento rápido do índice de infestação pelo Aedes aegypti, o Lira, foi retomada nesta segunda-feira, dia 31 de agosto. O mosquito é o transmissor de doenças como dengue, zika e chikungunya. A ação é realizada normalmente a cada 2 meses, mas estava paralisada por causa da pandemia do novo coronavírus. Junto com a coleta, serão retomadas as visitas domiciliares dos agentes de endemias para inspeção de possíveis focos do mosquito, com todas as medidas sanitárias necessárias. A Secretaria Municipal de Saúde informou que Aracaju saiu da zona de baixo risco da dengue, zika e chikungunya e passou para médio risco. Essa avaliação só pode ser possível graças ao Lira, que ajuda no direcionamento das ações que deverão ser desenvolvidas no combate a essas doenças. Voltaremos em breve. TV Alese, Cidadania e Informação.